Natel. E o abraço de hoje vai para o Heitor. Ó, oh, show de bola, é verdade, Pedro. O Heitor é o filho da Jaciane Silva. Eles são de Campo dos Goitacazes, Rio de Janeiro, Pedro. E ele tem 2 aninhos, adora você. Manda aquele abraço para ele, Pedro. Um beijo e um abraço de diamante para o Heitor. Show de bola. Pedro, também tem aqui, Pedro, o Lorenzo Ramos. Ele tem 2 aninhos. Ele é o filho da Aline Andrade. E eles moram em São Paulo também. Manda aquele abraço, aquele beijo grandioso para ele, Pedro. Um beijo e abraço de diamante para o Lorenzo. Show de bola. E hoje, Pedro, tem um carinha aí que tá fazendo aniversário. Ele é o Zayan. O Zayan tá fazendo aniversário hoje. E você tem que mandar aquele feliz aniversário gostoso pra ele. Ele é o filho da Graziele Viana. Manda aquele feliz aniversário e aquele beijão pra ele, Pedro. Um beijo, abraço de diamante e um feliz aniversário para o Zayan. Isso, feliz aniversário, Zayan. Que Deus te abençoe grandemente. É. Que receba todos os presentão aí da mamãe. Eita, show de bola, né, Pedro? Então, galerinha, se você chegou no nosso vídeo, deixa aquele like porra pra avaliar o vídeo. Também se inscreva no meu canal e segue a gente nas redes sociais. E bora pro vídeo. Caraca, velho, o que que você aprontou aí, mano? Eu tava andando e daí eu vi essas calotas. Você achou essas calotas? É, tava jogado na rua. E daí eu pensei, eu acho que dá pra fazer hélices com essas calotas. Show de bola que ficou essas coloridas aí, hein, cara. E eu pintei. Ah, é? Elas estavam normalzinhas, né? É, elas estavam feias, você lavou elas? É, lavei. Pintou elas? Sim, agora eu vou ligar. Ah, é? Vamos ver como vai ficar então esse negócio aí, cara. Ó, tem uma vermelha, uma verde e uma amarela. Oxe, qual que é a mesmo? Uma red, uma green e uma yellow. A yellow deu trabalho. Deu trabalho? Eu acho que demorou umas várias mãos. Caramba, por que será? A tinta era muito ruim? É que a tinta é muito clarinha. Ah, entendi. Eu pensei que não ligou. Olha, mais. Olha aí, cara. Uau! Eu coloquei a hélice toda. Show de bola, Polaco. Ficou bonitão, hein, cara? Tremendo, hein? Olha esse. Nossa, cara. Olha esse verde, esse vermelho, Pietro. Que lindo que ficou, vermelho. Velho. Eu preciso vir na frente. Nossa, Polaco. Ficou demais, velho. Olha. Aquele ali, eu acho que ele vai tremer. Tá bonito esse amarelo, hein, Pietro? O vermelho. Caramba, cara. Olha, galerinha, que lindo que ficou, Pedro. O vermelho ficou muito bonito. Ficou show de bola, Pedro. Vamos. Olha que imagem bonita, Pedro. É que tá fazendo aí, eu acho que era... Como era o nome? Show de bola, pô, como ficou demais de bonito, cara. Esse daqui tá rápido, hein? Esses dois são um. Ah, é? Então coloca na velocidade maior aí pra nós ver o que acontece, cara. Desliga. Por que que você vai desligar, cara? Não é pra ter segurança de um... Ah, então coloca no 2 primeiro. 2? Isso. Aquele outro ali não tá funcionando? Aquele? Isso, o Houston faz ligação direta, né? É, o Houston já... Ah, o Houston tá fazendo ligação direta. Ele tá no 3. Já tá no 3? Já, né? Então tá bom. Eu preciso só rolar porque esse aqui eu acho que... Ele vai cair, porque ele tá meio desbalanceado. Tá desbalanceado? Será que é o terreno? É o terreno. Ah, deve ser aí o... Tá, eu acho que tá legal. Você quer inverter de lugar? É, eu vou inverter. Tem certeza? É porque ele podia ter caído já. Ah, é? Então coloca mais perto aí, ó. O vermelho também, o Houston. É, o Houston. É, fica bonito assim, bem pertinho. Olha que show de bola que ficou. Ah. Deixa eu só arrumar pra mim não bater no outro. Mas não vai bater, esse aqui, cara. Esse aqui eu tô fazendo isso aqui, ó. Ah, mas se ele virar, ele vai virar pro outro lado. Mas ele pode até virar. Ah, não tem perigo, não tem perigo. Deixa eu ajustar. Esse aqui eu sei porque ele tá torto. Por causa do plug que tá aqui atrás. Pronto, agora sim, vamos ver. Então vamos ver agora. Depois nós colocamos no 3 pra nós ver, né? Na velocidade 3, só pra ver como fica. Hélice. Se bateu, não acontece nada, né, cara? Olha, Pietro. Aquele eu sei que vai tremer muito. Show de bola, cara. Ficou demais, Pietro. Epa! O que deu? O que é isso? Nossa! O que aconteceu, Pietro? Ué, esse aqui que tá dando doideira, Pietro? Hã? Show de bola, Pedro. Imagine no 3. Então, imagina. Olha isso aqui, ó, ele tá pulando pra cima.
Que show de bola que ficou, né, cara? Agora no 3. Vamos ver o que vai acontecer, Pietro. 3 vai ser brava. Vamos ver o que vai acontecer, cara. Agora sim o 3 vai ser brava. 3 é bravo, hein? Bora! Agora vai ficar topzera, hein, a placa, hein? Bora. Ah? Não ligou. Por que que o Houston nunca liga? Ah, é tal do mar, né? Nossa, Pietro! O Ala, cara, esse aqui ficou doidão, hein? Aí, ó. Solta! Bagunça! Ficou doidão, Polaco. Ficou doidão, cara. Ficou doidão. Oh, eles estão no 3 e eles estão sofrendo. Ah, é? Opa, opa. Porque, é você que tá mexendo, né, cara? Eu pensei que tava caindo. Eu gravei essa aqui. Solta pra nós ver. Por quê? Solta. Porque se soltar, olha o que acontece. Não dá nada. Ele fica pulando. Aí, ó. Tá virando cabeça. Já ficou doidão, né, Polaco? Já ficou doidão, cara. Olha, tá dançando. Tá dançando, Pietro. Olha, dançando. Olha. Pietro, pera, deixa eu arrumar o Mundial. Deixa eu arrumar aqui a cabeça do Mundial. Tem dois Mundiais e o Houston. É, o Houston ficou topzera, velho. Olha só. Ele tá. Olha. Vou até ligar de novo. Cara, o Houston tá topzera, cara. Olha. Deixa eu ligar. Nossa, Pietro, olha. Yeah. E ele. Não, enquanto os outros são tudo doidão. Olha lá, Pietro. Gosta de um vaneirão, olha. Aqueles são de dançar. Esse aqui gira sossegadaço. Esse daí, velho. Esse daí. Sempre o Gabriel fala quando eu jogo rastros especiais do Tonkin Tom. Ele sempre fala, matais, tio. Porque eu não sou de matar os bichinhos. Entendi. Show de bola, hein, Polaco? Olha que legal que ficou, hein? Ficou show de bola, cara. Aí, agora já era. Olha lá, Pedro, agora ficou doidão, cara. Agora ficou doidão, Polaco. O que você fez agora, velho? Agora eu. O que aconteceu aqui? Você inverteu de posição? Eu inverti. Ixi, cara. Esse aqui deu doideira, Pedro. De novo, Pedro. O que aconteceu? Aí eu acho que é aqui atrás, Pedro. Ah, mas também é. Tá patinando. Olha esse, o tanto que tá pulando. É, tá bonito demais, esse, né? Esse aqui é o que ficou mais bonito. O vermelho ficou decente, né, cara? Eu o vermelho vi. Ficou lindo demais, mas todos ficaram top, Pietro. Deixa eu passar. Todos eles ficaram lindo demais, Pietro. Deixa eu ver. Olha lá, aquele já tá virando tudo pra lá. Sabe por que eles fazem essa imagem super top? Ah. Por causa da ilusão idiótica. Que faz tipo uma ilusão que parece que ele tá girando, daí tá voltando. É, ilusão de ótica, né? Ilusão de ótica. Então, tchau, galerinha. Até o próximo vídeo. Falou, galerinha.